Danny, you know something's need seen on it. Come on down. Só se for mesmo um negócio de tanto para investimento, né? Porque a pessoa sai de São Paulo, aqui já tá aqui, né? E comprar uma casa aqui, não tem praia. Tá certo, tá mais perto da praia, né? Tá. Tá mais perto, sem trânsito, né? Você pode sair, dormir aí, passar o dia na praia e volta, né? Não precisa pagar nem mais. Ah, paga, né? Paga mais um pouco, né, Tia? Mas é pouquinho, né? Onde que sua mãe tem um terreno? É por lá, né? Não é por aqui, não. É, quase. É por aqui. Esse lado aí. Era pra me perguntar pra ela, esqueci ontem. Que pra cima? Eu tinha que falar no Google. É pra lá. Já o mundo ar, né, filho? Já sente um ar mais fresco, né? Lá em casa também é bom, né? Tem tanto verde em volta, né? Eita, não. Da roça.
onde que é o Falcão? Mora aqui, né?